Boa tarde. Eu não falo em espanhol. Então eu vou falar devagar. Mas como a gente é tudo irmãozinho, a gente vai se entender, né? Tá bom, mas eu estou esperando a minha apresentação. Enquanto ela não entra... Bom, eu não falo espanhol, entendo muito bem o que vocês falam. Quer dizer, só se vocês falarem devagar, tá? Se falar rápido, para mim também complica. Dá para entender. Eu vou resumir a apresentação. Coloquei somente alguns tópicos para vocês entenderem como que está a realidade no Brasil hoje. Temos em torno de 15 milhões de pessoas com doenças raras no Brasil e algumas políticas foram criadas desde 2014 para cá. Estamos trabalhando ativamente junto ao governo do Brasil, desde 2012, para criar políticas públicas para as pessoas com doenças raras. Nasceu aí, então, a portaria 199, que regulamenta os diagnósticos, tratamentos e condições para doentes raros, mas ainda está muito aquém do que precisamos, porque o Brasil é muito grande e o recurso para tudo isso ainda é muito escasso. Bom, esses são os meus filhos, eles nasceram com mucopolissacaridose do tipo 6 e é por isso que eu entrei nessa luta junto com outras famílias para mudar a realidade das pessoas com doenças raras no Brasil. A minha instituição, ela tem 18 anos e hoje ela agrega não só pacientes, mas ela também funciona como um guarda-chuva. Ela acolhe grupos e associações de pacientes que não têm condições de ir até o governo para pedir políticas públicas. Eu vou passar algumas imagens que eu não quis tirar. Esses são nós somos filiados a esses grupos, entramos para ajudar, contribuir e ajudar a fazer força para mudar a realidade dos doentes raros do Brasil no mundo. O Instituto Vidas Raras fica em São Paulo, é uma sede, nós temos uma sede em São Paulo e temos alguns representantes a nível nacional, nos 27 entes da federação, nós atuamos nos 27 entes e levamos ajuda, contribuição, orientação a todas essas pessoas. Nossa missão, visão e valor. Bom, nós começamos a trabalhar em Brasília. Eu não sei, para quem não conhece direito as distâncias do Brasil, de São Paulo a Brasília dá 1h20 de voo. Tá? É onde tudo funciona. Então, é lá que praticamente nós tratamos de políticas públicas. Praticamente estamos em Brasília uma vez por semana para tratar de políticas públicas para doentes raros, tanto no Ministério da Saúde, como no Judiciário, como também no Legislativo, para poder dar conta de tudo isso. Nós atuamos em pesquisa clínica, trazendo pesquisas clínicas para o Brasil desde 2003, mas agora intensificou um pouquinho porque nós conseguimos uma resolução na nossa agência de vigilância sanitária que para melhorar o acesso à pesquisa clínica para os tratamentos das doenças raras no Brasil. E estamos trabalhando também num projeto de lei que está pronto para ser promulgado para facilitar a entrada das pesquisas clínicas no Brasil para doentes raros. O que acontece é que o Brasil tem uma política em que as indústrias têm que dar o medicamento para toda a vida. E isso afugentou as pesquisas clínicas do Brasil, e nós conseguimos mudar isso, estamos trabalhando para que as pesquisas voltem para nós. Estamos trabalhando na triagem neonatal, nós temos uma campanha que eu vou apresentar mais tarde, pedindo apoio de todo mundo para melhorar a triagem neonatal no Brasil, que hoje só tria obrigatoriamente 6 doenças raras, e nós queremos chegar a mais de 70, escalonadamente, devagar, mas a gente vai chegar nisso. Aqui a nossa promulgação da nossa portaria 199, que agora estamos trabalhando para transformar em lei. Por quê? A portaria não cria financiamento, que é o que está dificultando que todos os hospitais consigam o credenciamento no Ministério da Saúde para receber subsídios para poder funcionar. Então, nós estamos trabalhando agora num projeto de lei
para poder regulamentar isso. São os nossos meninos, conseguimos a incorporação de todos os tratamentos para as doenças raras mais frequentes no Brasil, HPN, CHUA, mucopolissacaridose, fibrose cística. Nós temos conseguido, nos últimos anos, incorporação de muitos tratamentos e nós estamos trabalhando para que aumente mais ainda o rol dessas doenças raras incorporadas no Brasil. Como o Ministério da Saúde não dá conta, nós estamos fazendo a nossa parte em divulgação. Temos o livro, revista, todos para baixar em download no nosso site, e é o que tem levado as informações, inclusive o Ministério da Saúde e as Secretarias de Saúde dos Estados, elas têm usado as nossas informações para poder ajudar não só profissionais da área da saúde, mas também a população em geral no conhecimento das doenças raras. Nós temos o Linha Rara, em parceria com a Raríssimas de Portugal, que daqui a pouco a Joana também... Você não vai apresentar, né, Joana? Depois. Que tem levado também, em parceria com as Secretarias de Saúde dos Estados, a divulgação das doenças raras. A campanha. Aqui, o senador comigo, no dia em que ele deixou passar o projeto de lei para as políticas públicas em favor das doenças raras, e agora voltou para a Câmara dos Deputados, porque tem muita coisa que eles fazem lá, eu acho que é muito, muito tempo perdido. Mas agora nós estamos esperando que a Câmara dos Vereadores brasileiro promulgue a nossa lei e transforme a política 199, que é a única portaria que nós temos a favor dos doentes raros, em lei. Aqui a incorporação de alguns dos nossos medicamentos, o secretário do governo do Brasil comigo, assinando a incorporação. Os projetos de leis que nós estamos trabalhando ainda junto à Câmara dos Deputados e o Senado. Portarias que nós também temos atuado e temos conseguido sucesso. E eu vou fechar com a bênção do Papa para todos nós. Algumas pessoas aqui estiveram conosco nesse dia, e eu levo isso sempre conosco, porque foi uma bênção muito grande que nós conseguimos a favor dos doentes raros. Para fechar, o Brasil ainda está muito atrasado, mas as associações de pacientes têm trabalhado com muito afinco para mudar a realidade do doente raro no Brasil. É uma luta diária. É uma luta que, para nós, é de 1º de janeiro a 31 de dezembro, eu acho que como todos aqui. Mas o Brasil, por ser muito grande, por concentrar uma população muito alta de doente raro, e pela escassez de recurso que hoje se apresenta, a gente ainda tem sofrido muito. Alguns pacientes nossos têm vindo a óbito por falta de tratamento. Então, a gente tem que mudar essa realidade lá. E uma das coisas que eu proponho que a América Latina se una para que a gente consiga mudar toda essa realidade. Eu acredito que só assim a gente vai conseguir modificar aquilo que a gente passa lá na nossa América e, quem sabe, chegar tão mais próximo assim da realidade de vocês, tá? Dos europeus. Obrigada.